Ai, tá tudo bem? Tô bem melhor, sim. Valeu. Uma vez eu falei pro Jack que ele devia tirar toda a energia negativa desse lugar. Uma mandala de areia resolveria, por exemplo. Ele me disse que com areia ele faria um castelo, um lar. Um esconderijo da família Welles. Um forte. Alguma coisa assim. Acho que a sua impressão foi maior do que eu imaginava. Acho que sim. É... linda? É horrorosa. Mas também uma das coisas mais lindas que já vi. A tequila favorita do Jack. Lacrada. É o amuleto da sorte dele. Uma das primeiras garrafas feitas pelo Jesus de Abarro. O fundador da Tequila Sensum. Uma das 100 que ainda existem. O resto é de um ricaço aí. Como o Jack conseguiu isso? Uma abuela estranha do México vendeu pra ele. Disse que o de Abarro roubou a receita dela. Um aquário? Era do Taco. E Taco era... o peixe dele. Um mini tubarão, sei lá. Devia ser um peixe caro a beça. É. Eu não acho que ele comprou. Cinto de couro? Tipo uma lembrança do pai dele. Que usava pra bater no Jack e na mãe dele. Até o dia em que o Jack resolveu revidar. Deu uma surra nele. E disse que mataria ele na próxima. O pai parou no hospital e foi embora. Por que ele ainda guardava isso? Pro caso do pai dele voltar. Uma verdadeira lembrança. É, você conseguiu alguma coisa pra sua ofrenda. Mas podemos dar mais uma olhada. Thank you.
Isso é a cara do Jack. Vou levar isso. Perfeito pro Jack. Acho melhor a gente ir. Tá, Vê, acho que eu vou ficar por aqui. Me despedir dele daqui. A Mama Wellis não iria me querer lá mesmo. O que aconteceu entre vocês duas? Que rixa é essa? Digamos que ela não me vê como uma boa nora. O que ela tem contra você? É que eu não me chamo Camila e não sou a ex-namorada do Jack. Ela era a favorita da Mama Wellis. Saquei. Você tem que ir, Misty. Esse direito é seu. Prefiro não ficar no caminho da Mama Wellis. É pra família. Você era família pra ele. Acho que você tem razão. Obrigada, Vê. E aí? Podemos ir? Você já pensou em ir embora de Night City? Claro, na verdade, eu até tentei uma vez. Sério? E no que deu? Arrumei minhas malas e entrei num avião, pro Nepal. Pensei em ficar por lá. Em uma semana, vi que não vivia sem o trânsito debaixo da minha janela ou sem a gritaria da vizinhança. Que bom que chamaste. Alguns até. Concordo, farei sim. Que bom que tu veio. Vamos começar. Sente-se, por favor.
Ei, velho. Gracias a todos que vieram. Não vou falar que tipo de homem meu filho era, nem lamentar sobre a saudade que sinto. Em vez disso, contarei uma história. Quando ele tinha uns 12 anos, o Jack era um valentino e estavam em guerra contra a Maelstrom. Recebi uma chamada do hospital. Disseram que ele levou 3 tiros perto do coração. Ele estava consciente quando eu cheguei. Todo entubado, quase como se fosse um pulpo. Ele me disse: "Relaxes, mamacita. Sou a prova de balas. Nada de ruim acontecerá comigo." E quando eu fui, ele tirou o anel dos Valentinos. Jurou para mim que não precisava mais. Mas ele não estava assustado. Só não queria que eu me preocupasse. Descansa em paz, hijo. Dentre os membros do clube de boxe Night City Devils, ele sempre teve o seu lugar. Fez grandes amizades com os lutadores que derrubavam todo mundo. É verdade. O braço do Jack era quase um canhão. E ninguém nunca me bateu com tanta força. Tô até sentindo. Doze rounds, camarada. Me mandó Camporta. Lamenta no estar aquí. Todavía le quedan 4 años que cumplir. Me pidió que leyera esto. Recuerdo cuando Jackie se nos unió. Era un niño fuerte. Cuando decía que iba a hacer algo, cumplía. Tenía honor. Podría haber llegado lejos. Mis condolencias a la familia. Que descanse en paz. Mais alguém? Eu sempre me lembro de quando conheci o Jack. Fui contratada para passar com um contrabando com ele pela fronteira. Ele comprou algumas mercadorias roubadas da Arasaka. Um negócio confidencial, inestimável. Um réptil. E eu lembro do que ele disse na época. Que eu vim de um lugar onde todos são família. E que ele também era família. Jack, Wells. O melhor amigo que você pode imaginar. Leal até o talo. Quando ele decidia fazer alguma coisa, estava disposto a morrer por aquilo. Uma vez ele me disse: "Chica, a única coisa que não podemos ter é medo dos outros." Pelos entes queridos, ele sacrificaria a própria vida sem pensar duas vezes. Mas o mais importante... Todos viam o Jack como um cara charmoso. Que via o bem em todos, em tudo. Mas não era bem assim. O Jack Wells era um tio muito ambicioso que nunca desistia. O que acabou custando sua vida. Mas ele morreu fazendo o que disse que faria. Correndo atrás da fama e da fortuna. Sem medo no coração.
Ele sempre quis mais do que a vida oferecia. Descanse em paz, Chun. Gostaria de propor um brinde. Por mi hijo. Gracias pelas belíssimas palavras, Bi. Que bom que viestes. Fizemos uma belíssima ofrenda para ele. Muitas pessoas vieram hoje. Até a chica com quem o Jack saía. O nome dela é Misty. Como é? Misty. E ela era muito importante para ele. Tá entendendo? Vai, convida ela para jantar. É o mínimo que ela merece. Quer saber? Tu és uma boa ninha. O Jack gostaria que tu ficasse com isto. Tem certeza? O Jack me mataria se eu fizesse um arranhão nela. É só não deixar que isso aconteça. Valeu. Eu vou tomar conta dela. Cuida-te, Vê. O Jack escolheu bem os amigos. Ver. Ah, o campo tá na merda. Como se tiver... Mais uma? Pelo jaqueto. Ei, você! Quer beber com a gente? Você podia me escutar, né? Pelo Ellis? Preciso que você se concentre. Sim? É estranho vir aqui sem o Jack. Ainda acho que vou virar para um lado e ver se ele tá sentado no bar. No lugar favorito dele, onde sempre se sentava quando vinha. Serve aí. Pelo Jack. Amém, irmã.
Manda ver. Beba o quanto quiser. Acho que a gente já se viu. Gustavo Horta. Me chama de ver. Já ouvi falar. Grandes pêsames, meu camarada. De mim, do campo e de todos os Valentinos. Eu agradeço. Você conhecia o Jack? Começamos juntos. Nos Valentinos? Não, na merda da catequese. Mas eu só tenho memórias boas dele. Descanse em paz, meu irmão. Tá, ué. Por que não? Ao eles! Que eles descansem em paz. Tô de boa por enquanto, valeu. Viu? Tem que saber a hora de parar. Ah, dá um tempo. Vamos nessa. Vou sentir saudade. Já sinto. Eu também, chica. Eu também. Ó o Jack, que foi dessa para melhor. Jack Wells. Um grande filho de Hayward. Acho que eu vou nessa, Vic. Tá bom. Vê. Até mais. Só some dessas ruas. Desde quando você sabe que eles estão de olho na Lily? Contei pra ela, sim. Fiquei sabendo. Não foi o que eu perguntei, pô. Ela queria fazer tudo sozinha. Quis te colocar em perigo. Ela sabia que era areia demais pro caminhão dela. Seu cu de burro do caralho!
Thank you.
Instintos.
Meu advogado vai destruir com o teu sistema. Tá me ouvindo? Ele vai comer teu cu. Poderia me fornecer as informações de contato com o seu advogado? Tá, vai tomar no cu, porra! Como desejar. Processando dados. Aguarde. Qual é, Del? Olá, senhor ou senhora. Como posso ajudar? Que deu em você, Del? Não tá me reconhecendo? Tu me mandou uma mensagem dizendo pra eu vir por causa de um acidente. Você está falando com uma subrotina da rede Delamain. Infelizmente, minha capacidade operacional é limitada. Poderia informar em voz alta o número do relatório do seu acidente? Fala nada pra ele, cara. É assim que eles te acham. Quem? Escorre, cara. Escuta, quero falar com o Delamain. Você já está sendo atendida. Sua identidade foi confirmada com base no reconhecimento facial. Senhora Elaine Peggles, que frase melhor descreve sua experiência no acidente número 77111101096? Tô um pouco chateada por causa da batida, mas se der, eu queria falar com o Delamain de verdade. Vê. Peço desculpas caso meu recepcionista tenha sido inconveniente. Estou ocupado com uma situação crítica e não consigo supervisionar tudo. Tomei a liberdade de transferir uma indenização para sua conta para compensar o dano causado. Tratamento especial? Meu ovo. Podemos conversar em outro lugar? Na moral? Claro, bora lá. Por gentileza, siga o drone. Peço que siga o drone. Conversaremos em outro lugar. Que tal um passeio guiado para compensar a inconveniência? Este corredor liga a oficina ao escritório. E é aqui que a magia acontece. A oficina é automatizada. Estou considerando ampliar o portfólio para incluir serviços de reparo. Infelizmente, o escritório está bastante ocupado no momento. É, tô sabendo. Ainda estou avaliando a causa das falhas do veículo da rede Delamain. Minha teoria é de que seria um vírus avançado. A solução do problema não deve dar. O aumento súbito das ocorrências não era previsto no orçamento e chama atenção indesejada para a empresa. A sala de controle. Sua presença aqui é uma honra e até uma surpresa. Sala de controle é coisa de orgânico. Pra que tu precisa disso? Já teve uma época em que esta unidade era operada por humanos. Eu apenas herdei a infraestrutura. E essas luzes servem pra quê? Era sobre isso que eu gostaria de conversar. Luz verde indica um veículo com o qual estou em contato. Como pode ver, este não é mais o caso de alguns veículos. Esses estão com a luz vermelha. Não dá para os drones de reparo resolverem? Infelizmente, desta vez, é necessária uma intervenção humana. Estou ciente da variedade de serviços discretos que você oferece. Portanto, gostaria de solicitar auxílio para recuperar meus veículos perdidos. E tu quer ser discreto pra quê? O que os olhos não veem, o coração não sente. Mas o aumento das inspeções sugere que estou sob a mira das autoridades. Tá falando da polícia ou da Netwatch? Da segunda opção. Digamos que não sou compatível com a legislação atual. Se não tiver cuidado, posso ser facilmente categorizado como imigrante ilegal. Tá, beleza. Vou atrás das tuas carangas. Fico feliz em ouvir isso. Enviarei as últimas coordenadas conhecidas. Basta desativar cada um deles. Em seguida, recuperarei o link e levarei-os para a minha garagem. Vou ver o que dá para fazer. Os veículos Delamain são excepcionalmente seguros. Lembre-se de estar portando um scanner com criptografia.